para mais um vídeo. Hoje nós vamos fazer aqui uma receita super deliciosa que vocês vão adorar, vocês vão gostar demais, porque tá todo mundo aí já entrando aí no clima do Natal e todo mundo procurando. Ah, eu queria fazer uma receita aí, um doce super gostoso para as festas de final de ano. Então eu vou apresentar para vocês uma receita de uma sobremesa super chique, super linda aí, para vocês estarem impressionando todo mundo aí no Natal, no Ano Novo ou algum jantar aí que vocês queiram aí fazer para algum convidado. Tá bom? Então, quem não é inscrito ainda, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho aí das notificações para estar recebendo os nossos vídeos assim que ele entrar no canal. E não esquece de deixar aquele joinha, tá? Para estar divulgando esse vídeo aí para o maior número de pessoas. Então, bora lá começar! Gente, para estar fazendo essa nossa sobremesa, que além de bonita, ela vai ficar linda demais, né? Ela vai fácil demais de fazer. Então, eu vou estar usando para poder fazer essa receita. Olha só, uma assadeira, tipo essa daqui, com um fundo falso. Se vocês já viram, ela é pra gente tá podendo desenformar. Olha como que vem essa assadeira. Essa minha aqui, ela tem 24 centímetros de diâmetro por 6 de altura, tá? Que vai dar certinho aí pra nossa quantidade aí da nossa receita. Então, se vocês tiverem esse tipo de vasilha aqui, é melhor. Porque você consegue desenformar, tirar toda a sua torta daqui de dentro, para ela ficar toda bonitona e para na hora de servir fazer aquele maior sucesso, né? Então, mas se não tiver, também dá para servir na forma também. Então, o que nós vamos precisar aqui? Eu estou utilizando aqui, ó, 400 gramas de aquela bolachinha maisena ou a de leite. Eu estou usando aquela de leite, que ela dá um sabor super gostoso. 400 gramas, e nós vamos processar essa bolachinha aqui pra gente tá podendo fazer a base da nossa torta, tá? Eu vou utilizar aqui o meu processador, mas essa, a gente vai fazer ela virar uma farinhazinha, sabe? Uma farofinha bem fininha. Só que se você não tiver um processador, você consegue fazer no liquidificador também, que vai funcionar do mesmo jeito, tá? Prontinho, gente, já processei todas as nossas bolachinhas, olha pra vocês verem como que ficou, a espessura dela ficou igual uma farofinha, olha pra vocês verem, não fica muito fina, mas também não pode ficar grossa, pra ela dar esses, olha pra vocês verem, esses gruminhos assim, ó, que vai deixar ela toda style, toda bonitinha lá. Então agora, nessas nossas bolachas, nós vamos misturar aqui, ó. Eu separei 6 colheres de sopa de manteiga derretida, tá? Pode usar a margarina também. Porém, a manteiga, ela vai entregar um gostinho mais saboroso aí pra nossa torta, tá? Então, ali, agora nós vamos misturar. Gente, deem uma olhada aqui pra vocês verem como que tem que ficar essa nossa farofinha aqui, pra vocês verem. Olha só. Tá vendo que ela já tá bem umedecida aqui? Você pega ela aqui, ó, dá uma amassada, ela fica firme, ó. Que nós vamos precisar modelar ela ali na nossa vasilha, né? Então, olha, ela fica bem durinha aqui, tá vendo? Então, eu usei aqui em torno dali de uns 200 gramas de manteiga. Essas 5 colheres, 6 colheres ali que eu disse, ali pra vocês antes de derreter, viu, gente? Ela derretida, ela rende menos. Então, aí no caso também, para chegar nesse ponto, vocês vão vendo aí, vai misturando, se precisar, vai acrescentando ali aos poucos, acrescenta mais um pouquinho até chegar nesse pontozinho aqui, ó, pra gente poder tá fazendo, olha, a modelagem da nossa massinha, olha pra vocês verem como que fica. Tá vendo a textura dela? Então, gente, nós vamos transferir aqui aos poucos essa nossa base pra assadeira que nós vamos utilizar, né? Então, você vai espalhando aqui no fundo, olha, pra distribuir bem, pra gente poder tá modelando aqui, tanto a base como as laterais, tá? Você pode fazer aqui, ó, no início com as mãos, você pode usar uma espátula aí que você queira, mas procure sempre tá colocando a mesma quantidade por todo o fundo e nas laterais pra ela ficar com a mesma espessura, tá? O visual vai ficar mais bonito. Prontinho, gente, olha pra vocês verem como que ficou. Modelei ela toda aqui no fundo e não sobrou nada, tá? Utilizei todos os 400 gramas
E fechou toda a forma, é para vocês verem. Aí tirei aqui o excesso aqui na borda de cima, né? Então agora eu vou levar ao forno ali por entre 12 a 15 minutinhos no máximo, a 180 graus, só para ela dar aquela crocância de leve, dar aquela firmadinha que vai ficar super saborosa. Não deixa passar muito tempo, porque senão ela pode queimar, porque como não tem nenhum recheio nem nada, então só um pouquinho. E eu já volto com vocês. Prontinho, gente, já tirei aqui a nossa base do forno. Vou deixar ela esfriando aqui e nós vamos agora para a segunda etapa. Separei aqui, ó, 6 bananas nanicas, tá? Você pega aí uma banana nanica que ela já esteja bem madurinha, tá? Com bastante pintinha, assim, ó, que ela já indica que ela tá madurinha ou que ela já tá soltando fácil aqui do cabo dela, tá vendo? Olha. Então, nós vamos picar essas 6 bananas nanicas. Vai ser em torno disso, tá? Mas você pode colocar na quantidade que você quiser. Então, aí nós vamos cortar ela nessa espessura aqui, ó. Olha, então nós vamos cortar elas mais ou menos nessa espessura aqui, ó. De mais ou menos um dedo, tá? Agora, gente, nós vamos montar aqui a nossa torta. Já esfriou a nossa base, deixei reservada ali as nossas bananas picadinhas. Olha para vocês verem. Vou utilizar aqui, ó, 1 quilo de doce de leite. Estou usando doce de leite aqui feito em Minas Gerais, né? Que é um dos melhores doces de leite que tem. Então, mas pode ser o doce de leite aí da preferência de vocês, tá? Se vocês quiserem fazer aquele doce de leite com leite condensado na panela de pressão também fica bom. Vai ser o da preferência de vocês. Então, nós vamos colocar aqui, ó, na base, que nós vamos cobrir esse fundo para iniciar a montagem da nossa banoffee. Então, aí você vai espalhando, ele vai ficar bem recheado, essa nossa torta, viu? O que não vai faltar nessa torta é recheio. Olha só para vocês verem, quem tiver dúvida aí, qual que eu tô usando, vocês vão me perguntar aqui nos comentários mesmo, né? Então, aqui, ó, eu já vou colocar aqui para vocês, eu tô usando esse doce de leite aqui, tá? Ele é de Minas, ele é pastoso da Aviação. Então, usei dois potinhos e meio desse daqui. Tá? Então agora nós vamos pegar aqui as nossas bananas que a gente deixou cortadinha ali e nós vamos montar. O que nós vamos fazer? Nós vamos colocar ela assim, olha. Nós vamos afundando ela, colocar ela bem juntinha mesmo, ó. E nós vamos afundando ela ali e vamos colocar em todo o nosso doce de leite. Nós vamos preencher toda a nossa vasilha aqui. A gente quer a nossa torta bem recheadona, né? Então a gente coloca ela assim para dar bastante bananinha. Pronto, já finalizei, coloquei todas as bananinhas aqui e agora eu vou levar na geladeira por 2 horas. Hoje eu vou colocar ali meia hora no freezer ali para dar aquele início de gelada, né? E depois mais meia hora na parte da geladeira para ela ficar bem geladinha para a gente estar tá finalizando. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou cobrir ela aqui, ó, com plástico filme para ela não estar tá pegando nenhum cheiro, nenhum gosto de geladeira, tá? Gente, enquanto a nossa torta está ali esfriando na nossa geladeira, nós vamos preparar agora o chantilly. O chantilly eu estou usando aquela mistura pronta já para chantilly, tá? Mas você pode usar o creme de leite aí para chantilly, nata para poder estar tá fazendo aí, fica na preferência de vocês. Esse aqui eu gosto porque eu gosto muito do sabor dele, facilita ali para estar tá batendo e fica numa textura bem cremosa, bem gostosa mesmo e bem rápido. Eu vou fazer aqui na minha batedeira, aqui também no meu processador. Mas se caso você não tiver uma batedeira em casa, não tem problema. Você pode usar aí, ó, o seu fouet, você coloca ali essa mistura pronta numa vasilha e vai batendo. Vai demorar um pouquinho mais, vai, só que vai dar certo igual, tá? Gente, olha para vocês verem aqui como que ficou o chantilly. Ele fica bem firmezinho, bem consistente. Olha só para vocês verem. Agora eu vou fazer aqui com mais uma caixinha, que nós vamos utilizar duas. Vou fazer com uma caixinha, do jeito que eu falei para vocês, aqui na mão sem batedeira, para vocês verem que é possível fazer também e chegar num resultado super ok, né? Então, aí nós vamos usar aí 2 caixinhas para cobrir toda a nossa torta, tá? Prontinho, gente. Deem uma olhada aqui para vocês verem como que ficou. Olha só o chantilly, ficou super cremoso, tá vendo? E agora nós vamos colocar aqui por cima
dessa nossa. Olha para vocês verem a textura que ele tem que ficar, ó. Ele não pode ficar muito duro, tá? Ele tem que ficar modelável, ó, para ficar bem bonito. Tá? E nós vamos colocar por cima agora aqui da nossa banoffee. Então, gente, com uma colher assim, ó, pode ser de silicone, é que vocês preferirem aí para poder estar modelando esse nosso chantilly aqui por cima, tá? Nós vamos colocar assim por cima, fazendo umas ondinhas, tá? Você vai colocando e a gente vai modelando. Primeiro você coloca, até mesmo para não tirar aí as rodelinhas de banana do lugar. Então você pode colocar e depois a gente modela. Olha só, gente, que delícia essa receita de sobremesa. Então você vem fazendo assim, ó, pra gente tá cobrindo todo o nosso recheio ali. Você vai espalhando, ele vai trazendo até a borda mesmo. Tenta tampar toda essa espessura aqui, tá? Para não aparecer nenhum buraquinho dela depois. Tá? Depois, se você quiser vir tirando a borda, pode também, mas só para não ficar parecendo que tem buracos ali, tem que tampar tudo. E agora, gente, para finalizar, a gente pode colocar aqui, ó, três bananinhas no final, decorando aqui, ó, a nossa banoffee, e salpicar uma canelinha para dar aquele charme especial no final. E aquele gostinho que combina demais, né, com essas sobremesas de banana. Todo mundo ama, né? Se você não gostar, não precisa colocar, mas eu acho que dá um toque super especial e fica lindo o final aqui também, olha, para vocês verem como que ficou. Então agora nós vamos desenformar. A gente já garantiu aqui que ela tá bem geladinha, já tá prontinha. O que que nós vamos fazer? Como o fundo dela é falso aqui, eu vou retirar para ela ficar bem bonita, né? Então agora, olha para vocês verem. Nós vamos, eu coloquei um copinho aqui embaixo, já tá dando uma estabilidade. E a gente tá removendo essa parte aqui, ó, da lateral dela. Tá vendo? Olha que lindeza que ficou essa nossa torta, gente. Maravilhosa, né? Então, e agora eu vou colocar aqui um pratinho. E ela tá bem pesadinha mesmo. Gente, é ou não é uma sobremesa perfeita que é de fazer o maior sucesso? Olha para vocês verem que lindeza que ficou essa sobremesa. Essa nossa banoffee tá que tá de dar água na boca, gente. Qualquer festa que vocês fizerem apresentar uma sobremesa dessa, todo mundo vai ficar louco para poder atacar o mais cedo possível. Então, ela ficou muito bem recheadinha, ficou bem crocantezinha essa basezinha com as bolachinhas que a gente fez. E ninguém. Você chega com uma torta dessa, eu tô doida pra abrir aqui pra vocês verem como que ficou no meio. Você chega numa festa aí com uma torta dessas, o pessoal nem imagina o tão fácil que foi de fazer e dar um resultado bonito igual esse daqui. Gente, olha para vocês verem como que ficou esse recheio. Olha a quantidade de doce de leite. A bananinha tá aqui, ó. E a parte de cima, o nosso chantilly. Gente, olha que espetáculo que fica essa banoffee. Olha aqui. E a bolachinha embaixo. Que mistura maravilhosa. Gente, sensacional esse sabor, maravilhoso, que mistura perfeita, gente, a banana, maravilhoso, olha isso daqui, gente, não dá para parar de comer isso daqui, e ele fica super leve, não fica aquela sobremesa enjoativa, que a gente já tá acostumado tanto com sobremesa de sonho de valsa, de amendoim, e aí vamos experimentar uma sobremesa diferente que vocês vão adorar. Vocês precisam fazer essa receita. Mais um pedacinho? Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado de mais essa receita aqui no canal, tá? Quem gostou, deixa um like aí pra nós, se inscreve aí no canal. Um beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos.